lavadora Consul Supercargo 8 kg, modelo CWL08C, vai lavar novamente uma carga de toalhas. Então, ó, eu tô ansioso para ver o resultado que ela vai dar nessa lavagem, porque ela ganhou muita força. Percebi, hoje mesmo eu lavei uma carga de roupa branca nela em nível baixo, o tanque dela até sacudia. Quando ela tava sem óleo, com problema na mecânica, ela não sacudia. Agora eu quero ver como que ela vai sair, como que vai ser o rollover dela. Porque antes ela ficava assim, ó, agora eu quero ver como que ela vai ficar. Então vamos lá, mesmos produtos da outra lavagem: sabão IP Power Act líquido, vinagre e bicarbonato. Eu ainda não comprei o meu IP essencial. Faz assim muito tempo que eu não compro produtos. Muito tempo mesmo. Esses estão até acabando. Tô sem sabão para lavar roupa de cama. Só tem um pouco do sabão qualquer, que é um lixo. Pior sabão que eu tenho é aquele. Não gosto de sabão de coco. Então, aqui uma tampa. Não, hoje eu vou colocar menos porque eu coloco muito, né? Aí ela fica com muita espuma. E eu quero que... Então... Eu não vou mostrar eu usando, tá, gente? Vai. Que susto. Não, eu não tomei susto, não. Minto. Então... Vamos agora abrir o dispenser. Que raiva, esse tripé é horrível. Quer dizer, ele não é horrível não, mas é o melhor e mais alto tripé que eu achei. Meu pai tem um que é horrível, que é de 1 metro só. Ai, tá. Ah, esse pote tá inteiramente molhado de bicarbonato. 2 colheres de sopa de bicarbonato. Vamos lá. Caiu um pouco no dispenser de amaciante. Ah, nem. Deixa eu tirar daqui. Vou colocar. Aqui caiu mais água que... Nossa. Nem saiu do dispenser de amaciante. Pera aí. Tem que passar uma água aqui. Acidentes acontecem. Não cai bicarbonato, pelo amor de Deus. Vai cair? Eu tenho certeza que vai se eu deixar ele aqui. Então vamos colocar o bicarbonato de novo. 1 colher, não cai. E 2. E eu não vou colocar o vinagre agora.
Vamos fechar. Desceu de novo esse tripé irritante. Vamos lá. Programa completas. Estação turbo, mesmo nível, gente. O médio vai ser pocado, o alto vai ser muito. Só que aí eu vou fazer um reajuste, então vou deixar no alto. Agora vamos. Né? Aí vai escorrendo um pouco aí. Eu guardo o prendedor dela aí, daqui no dispenser de alvejante. Ó. Você sabe que eu gosto de uma giradinha, então quando ela começar a agitar, eu volto. Olha, gente, sei lá, mas eu acho que já tá bom de água, vamos ver. Dá pra lavar assim. Vocês estão percebendo diferença na força? Ó, o rollover até agora não mudou muito não. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver quantos furos que faltam. Então essa vai ser a quantidade que eu vou pôr. Mas ó, tô fazendo rollover. Lento, mas tá fazendo. Tô gostando, hein? Olha que agilidade, meu Deus. Prestem atenção nessa toalha verde que vocês veem. Mas será que eu vou ter que pegar aquela luz de novo? Tô achando que eu vou aumentar o brilho. Ó, agora dá pra ver, ó. Ela tá movimentando. E a força, ó. Parece que a cinta dela tá mais frouxa, mas tudo bem. É porque o cesto tá rodando igualmente pelos dois lados agora. Isso que eu não tô gostando. Olha como que ela fica assim. Ó. Tô gostando.
vegetação chata. Eu coloquei um pouco mais de água, mas deve estar a mesma coisa. Eu vou colocar um pouquinho mais de sabão. Eu acho que eu coloquei um pocão mais de sabão. Coloquei demais. Agora o rollover tá uma beleza. Claro que não vai ser a mesma coisa do multi de 8, né? Mas é alguma coisa. Queria muito que ela estivesse com um de 8. Mas caso que o técnico falou, minha mãe não concordou e blá blá blá. De novo. Voltou. Esse barulho que ela faz agora é muito gostoso, né, gente? E ó, turbulência maior do que antes. Vocês têm que comparar, gente. Tá muito melhor, certeza. Se vocês não verem diferença, me desculpa, por favor. Mas de qualquer forma, né? Como sabem, a mecânica tá amolecendo ainda, né? Porque eu já tentei girar ela. Eu vou falar do nada, vai parar. Tentei girar ela quando ela tinha terminado. Eu pensava que ela tava tão dura que eu pensava que ela tinha dado problema no atuador. Eu até fiquei com medo de colocar pra estar. Mas eu liguei, estou direito. Isso foi quando ela voltou. Aí eu ainda pensava que o editador estava travado, mas depois eu rodei, consegui, só que tá assim, muito duro mesmo. Aí, mas eu sei que as máquinas ficam duras quando acabam de fazer reforma, porque ela voltou ontem, sexta-feira. Aí, como ela... Gente, vou falar... Eu sabia que ficavam duras, mas eu achava que não ficava tão dura assim. Mas pelo jeito fica muito dura. Aí, né, tá pra lavar. Coloquei sabão demais, meu Deus. Abre o espuma. Meu Deus, fica doida. Mas quando o barulho dela fica mais gostoso ainda na centrifugação. Aí na centrifugação fica mais gostoso ainda. Gente, peraí. Ai, gente do céu, que ótimo. Tem alguma coisa na mangueira que eles trocaram. Tá vazando água. É daí que eu tava escutando uns pingos. Meu Deus. Eu tava achando que era da máquina, mas ainda bem que é da mangueira. Mas a outra tá pior. Então... Tá pingando água. Gente, se vocês estiverem me vendo, tá pingando muito. Esse eu não vou mostrar pra vocês agora não. Tá pingando demais. Agora o tanque não vai sacudir. Eu queria que ela ficasse assim, ó. Com o anel, ó. Eu não sei se vocês conseguem ver algum rollover.
a LT06 tivesse o mesmo tamanho da carga e do cesto da carga e gastasse a mesma quantidade de água, o nível médio dela seria um pouco acima disso. Ai, gente, agora com a cargo nova eu não tenho nem vontade mais de usar LT06. LT06 é muito ruim, pelo amor de Deus. Mas hoje eu usei ela. Mas agora só fico querendo usar a carne. Olha que coisa longa, gente. Tem uma que ela tá puxando e vai terminar, nossa. Deve estar lavando super bem. Gente, vocês acham que ela tá girando igualmente para os dois lados? Eu não sei. Mas a cinta dela parece estar mais frouxa. Linda. Ó. Ó, não sai com nada agora, nem sai a tampa mais, fica parafusada, com parafuso aqui, como eu já mostrei. Eles não trocaram o gabinete porque a ferrugem continua igualzinha. Se fosse assim ia ficar mais cara ainda. Né? Mas o conserto dela já foi bem caro. Mas tudo por uma boa causa, né? Quando vocês menos esperarem.
7 minutos de gravação que ela tá editando há mais tempo. Impressionante. Tá movimentando muito bem. Mas o timer não tá estragado nada. Se ela tivesse travada, olha como seria a turbulência. Ela faz pouca turbulência por causa que o sexto atrapalha. Mas senão ela ia ficar igual doida. Ia espirrar muita água. Seria até danificador mesmo. Olha. Valente, menina. Gente, você já pode drenar, minha filha. E tá bom demais. Não precisa de tanta agitação assim. Ó, 9 minutos já que ela tá editando, meu Deus. Deve dar uns... Já ela deve parar. Pelo tempo que ela tá editando, meu Deus. Já... Isso que é até pra lavar. Finalmente começou a drenar, né, minha filha? Então, quando ela começar... Ó, vamos ver a belezinha sempre figurando aí. 4 rampas, lembrando que ela vai fazer. O barulho dela tá muito gostoso. Ó. Segunda rampa. Terceira. Agora ela vai fazer a última. Quer ver? Essa daí é a última. E acabou. Vamos esperar. Começar a encher aí do primeiro enxágue, né? Então, quando ela atingir, volta. Ela tá quase chegando onde eu quero. Tá quase mesmo. E colocar um pouco mais de água no enxágue. Acho que já tá bom.
Infelizmente, espuma. Ai, gente, tá muito ruim o ângulo, desculpa. Que bom que eu olhei. Tripé, por que você está tão chato assim? Eu sei que esse tripé é muito famoso, meu Deus. Agora para em pé. Desceu só um pouquinho. Tá fazendo rollover. Já ela deve drenar. Sei não, ela está há pouco tempo aí editando. Então, isso ela limpa de boa. Ela é boa, é uma máquina boa. Só que tipo assim, ela não limpa, ela não desencade, ela só não desencade, mas ela limpa. E a LT06 lava, não limpa, limpa. Ela sim é ruim. Ela, se você tem uma colocou muito gelo, não lava. Vou passar a usar ela só no indicativo. Agora. Se eu falo, eu atrapalho vocês, né? Eu lavo 300 mil vezes esse filtro e a espuma não sai. Volta. Ó, 4 minutos. Não precisava de tanto tempo só para um primeiro inchado. Ó, acho que ela vai conseguir pelo menos quase puxar a toalha verde. Só porque eu falar ela drenou, né? Quase puxar, então sempre eu vou. Vai, ó. Agora 2 tampas e continua. Vamos ver se ela vai pular muito. Eu tenho certeza que vai. Ó. E agora ela vai direto. Uma centrifugação bem longa, como você já sabe. Ó. Vou até dar um zoom.
festa vai começar. Não me mata do coração não, tá? Meu Deus, quanta água tá saindo. Também, né, claro. Ai, que ventinho bom. Essa intermediária da carga é ótima. Ela tá vibrando, nivelada, só que ela tá mais silenciosa, né, gente? Parando. Agora ela tá perdendo velocidade mais rápido que antes, parece. Ó, então eu não vou adicionar o vinagre agora. Vou enxaguar. Jogando pelo dispenser de amaciante, né? Não vou mostrar mais. A gente não consegue virar. Olha, mas então quando ela atingir o nível, eu vou. Já passou da quantidade de água que eu quero. Então, agora eu vou adicionar o vinagre. Bastante para cortar o efeito desse sabão.
Olha, doida, né? Fazendo rollover. Essa daqui ela tava puxando, só que aí agora não tá mais. Agora eu tô fazendo massagem. Infelizmente as máquinas de hoje só trabalham assim, fazendo massagem. Ai, top load não presta igual. Nenhuma top load presta. Infelizmente. Começou. Só que às vezes hoje, se Deus quiser, o vídeo já sai. Vai. Lerda. Foi. Pelo amor de Deus, não faz isso, não faz isso, não faz isso. Eu falei pra você não fazer. Ah, até que eu bem também.
ela ia pular demais. É porque eu tô com a barriga firmada nela pra ela não pular. Agora eu soltei, ela pula demais. Ela sai do lugar um pouco, sim. Bastante. Daqui a pouco ela vai parar. Já 4 minutos que ela tá sem fogão. De qualquer forma eu vou ter que gritar, né? Porque eu sei, ela tá muito mais silenciosa, muito mais, nem se compara. Mas continua pulando. Eu tenho que forçar com essa mão aqui. Pra ela não. Agora não parou. Quase 6 minutos de gravação da centrifugação. Com ela. Finalmente. Posso soltar ela.